A conta Covid, criada pelo Decreto 10.350 de 2020, é um empréstimo ao setor elétrico feito por bancos públicos e privados. A medida vai aliviar os impactos da pandemia nas contas de luz, além de auxiliar o setor em problemas como inadimplência, queda no consumo de energia e variação do dólar. As tarifas de energia elétrica são reajustadas anualmente. Com os problemas gerados pela pandemia, haveria impactos maiores em 2020. Mas com a criação da conta Covid, custos que seriam cobrados dos consumidores nos próximos 12 meses serão diluídos em 60 meses. Com o isolamento social, houve queda na renda da população. Indústrias, comércios e prestadores de serviços diminuíram ou paralisaram suas atividades. Distribuidoras de energia estão sendo afetadas por problemas como redução do consumo e aumento da inadimplência. O setor elétrico é o primeiro a estruturar uma operação para superar a crise desta pandemia, sem utilizar dinheiro do Tesouro Nacional. Os recursos vêm de bancos públicos e privados, liderados pelo BNDES. Conta Covid foi elaborada pelo Ministério de Minas e Energia, Ministério da Economia, ANEEL, BNDES e representantes do setor. A consulta pública realizada pela ANEEL para a regulamentação da conta Covid teve mais de 400 contribuições feitas pela sociedade.